Oi, pessoal. Nessa aula de hoje, nós vamos dar continuidade à última aula, né? Na última aula, a gente fez uma introdução sobre a análise de regressão e aqui a gente vai ver um exemplo de como que a gente consegue fazer essa análise de regressão com dados oriundos, né, de um experimento sem repetições. Nós vamos aprender também como é possível fazer essa análise na calculadora, né, e no software R. Vamos continuar aqui, então. Iniciando aqui a nossa introdução, né, nós já falamos que a análise de regressão ela é utilizada quando a gente tem o interesse, né, de estudar uma variável independente, ou seja, uma variável explicativa, e uma variável dependente em que ambas sejam quantitativas, né? Dessa forma, a gente consegue, então, verificar o que que está acontecendo com a nossa variável resposta em função das variações que nós temos na nossa variável explicativa. Então, com o modelo de regressão, nós conseguimos estimar coeficientes de regressão que possibilite a gente a predizer a nossa variável resposta em função de diferentes valores de x, né? Ou seja, em função das nossas diferentes tratamentos. A título de exemplo, a gente pode imaginar, né? Nós temos aqui como variável resposta as doses de nitrogênio, por exemplo, e aqui no y como sendo a nossa produtividade, ou nosso número de frutos, ok? E aqui nós temos o A e o B, né? Esse A a gente chama de intercepto e o B é o coeficiente angular da reta. Nós já falamos na aula anterior que esse valorzinho que é o nosso intercepto, ele indica onde que a nossa curva de regressão vai tocar o eixo Y, né? Onde ele vai interceptar esse eixo Y. Ou seja, o A diz para a gente, né, o valor que a nossa variável resposta terá quando a nossa variável explicativa for igual a zero. Se aqui eu estivesse estudando a nossa produtividade de uma determinada cultura em função de dose de nitrogênio, o A, então, seria o nosso valor predito para a nossa produtividade quando a nossa dose de nitrogênio for igual a zero. E o B é o nosso coeficiente angular da reta, que indica a inclinação dessa reta. Então, aqui no modelo de regressão, nós vamos estimar uma curva de regressão que vai fazer com que os desvios desses pontos até essa nossa linha, né, que seriam os nossos valores preditos, seja o menor possível. Ok? E a gente já aprendeu como que é possível a gente obter o estimador desses coeficientes pelo metro quadrado mínimo na última aula. Então, assista essa última aula que ela é bem importante para a gente entender o que que nós vamos fazer nessa aula de hoje. Continuando aqui, então, né, vamos imaginar que nós temos um exemplo onde nós avaliamos aqui 10 plantas de palma forrageira com interesse de ajustar uma regressão a fim da gente chegar na produtividade a partir da altura de plantas. Imagina só, como que seria interessante se, ao invés de nós precisarmos cortar uma planta, levar para um laboratório, pesar essas plantas, né, ou seja, essas raques, se a gente pudesse, né, apenas medir essa planta e pela altura dela a gente conseguir estimar a produtividade, né? Isso seria muito fácil do ponto de vista prático e seria um método não destrutivo. Esses dados aqui são dados reais, né? A pesquisa envolveu um número bem maior de plantas, mas nós vamos considerar apenas as 10 primeiras plantas a título de exemplo, ok? Então, veja só, nós queremos ajustar o modelo de regressão. Vamos considerar, começar pelo modelo mais simples, que é o modelo polinomial de primeiro grau, também chamado de regressão linear. Nós queremos, então, ajustar o modelo de regressão linear, que vai nos dar uma reta, né? E essa reta ela tem que passar entre esses pontos numa altura e numa inclinação que vai fazer com que os desvios desses pontos observados até os nossos valores preditos, né, que constituem aqui essa nossa reta, seja o menor possível. Nós já aprendemos, então, como que a gente chega nesses estimadores, né? Então, isso daqui são estimadores que nos permite obter o nosso valor do intercepto, nosso coeficiente angular da reta. Para facilitar as nossas contas, nós vamos expandir essa tabelinha aqui. Nós vamos acrescentar uma coluna onde nós vamos colocar os valores de xi que multiplica yi. Vamos adicionar uma coluna onde a gente vai colocar o valor de xi ao quadrado e uma outra coluna que a gente vai colocar o valor de yi ao quadrado, que a gente também vai precisar mais à frente. Então,
que é que eu vou fazer aqui? X e ao quadrado, né? Que são esses valorzinhos que nós temos aqui. É cada um desses nossos valores de x, ou seja, da nossa altura, elevada ao quadrado. Meu y ao quadrado vai ser cada valor aqui da minha produtividade, né? Que seria o nosso eixo y, elevado ao quadrado. Xi, que multiplica yi, vai ser cada valorzinho aqui da minha altura que multiplica a minha produtividade, né? Então, eu multiplico cada valor de x por y, a gente vai conseguir achar xy. Depois de fazer isso, nós vamos somar todas essas colunas, né? Então, a gente tem aqui a soma de cada uma das nossas colunas. Essa tabela, pessoal, ela é uma tabela auxiliar que vai nos ajudar bastante a chegar nas nossas estimativas do nosso coeficiente angular da reta, né, do nosso intercepto e de várias outras estimativas que nós vamos fazer daqui a pouco. Então, vamos lá. O que é que nós vamos fazer, na verdade? Então, é só substituir cada termo dessa equação, né, desse estimador, por essas somas que a gente já calculou aqui nessa tabela. Então, nós temos aqui, ó, somatório de xi que multiplica yi, né? Então, xi que multiplica yi são esses valores aqui de cima. Se a gente somar todo mundo, vai dar 191,6570, menos somatório de yi, né? Que é esse valor aqui, que multiplica o somatório de xi, que é esse valor aqui, dividido por n. Esse N é o nosso número de observações, é o número de indivíduos, de unidades experimentais que nós temos, né? Então, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 indivíduos. Então, esse N aqui vai ser 10, né? Aqui na parte de baixo, eu vou somar todos os meus x e elevado ao quadrado. Então, a gente tem que a xi elevado ao quadrado, a soma dele foi igual a 17,4647, menos a soma de todos os nossos xi, que foi 13,05, né? Vamos elevar isso ao quadrado e vamos dividir por n, que é 10. Fazendo isso, a gente consegue, então, chegar no nosso coeficiente angular da reta, né? Que foi igual a 21,2176. Para a gente obter o nosso intercepto, basta a gente utilizar essa equaçãozinha aqui. Nós vamos considerar a nossa média de y menos o valor que nós acabamos de achar aqui, que multiplica a média de xi, né? Então, eu vou fazer aqui 139,8 e vou pegar esse valor e vou dividir aqui por 10, né? Menos nosso coeficiente angular da reta, que foi 21,2176, que multiplica 13,05 dividido por 10, né? Essa daqui é a nossa média de xi. Vocês podem observar, pessoal, que eu estou considerando aqui quatro casas após a vírgula, né? Em todos os nossos valores, porque é muito importante a gente fazer isso para, na hora que a gente chegar lá no final, todos os valores bater, né? Aqui, diferenças pequenas aí de arredondamento pode provocar diferenças bem grandes nos valores que a gente precisa estimar lá para frente, né? Então, sempre quando a gente trabalhar com regressão, vamos trabalhar com o maior número de casos após a vírgula possível, beleza? Então, nós chegamos aqui no nosso valor de intercepto, né? Resolvendo essa equação, a gente chegou nesse valor, menos 13,7090, né? Então, 13,7 se nós fôssemos arredondar. Temos aqui, então, os nossos coeficientes. A gente já tem aqui, então, o nosso modelo de predição, onde a gente consegue predizer a nossa produtividade da nossa planta a partir de qualquer valor aqui de x, né, que seria a nossa altura. Para a gente continuar, pessoal, na nossa análise aqui, vamos obter nossos valores predizidos para cada uma dessas alturas que nós temos nas nossas plantas. Então, se eu substituir aqui 1,49 por esse x, ao resolver isso, nós vamos achar 17,9, né? Se eu substituir esse x por 1,41, nós vamos achar 16,2, e assim sucessivamente. E aqui, pessoal, agora que a gente já obteve todos os valores de y preditos, a gente tem uma curiosidade legal. Se a gente somar todos esses valores, a gente vai chegar aqui no valor de step 39,7997, né?
Vocês podem ver que isso é um valor muito próximo ao somatório de y, né? 139,8. Esse valor, pessoal, tende que bater. Se caso vocês fizerem essa análise e esses valores der muito diferente, quer dizer, né, que vocês fizeram alguma coisa errada. Aqui eu considerei quatro casos após a vírgula e ainda deu uma diferençazinha pouca, né? Por isso que eu falo com vocês que é bem legal a gente considerar o máximo de casos após a vírgula possível, que aí esses valores serão próximos, né? Ou melhor, eles vão ser coincidentes, né? Mas aqui então, 139,7997, arredondando a mesma coisa, 139,8, né? A diferença aqui foi só em função de arredondamento. Vamos lá então. Nós temos aqui a nossa altura, nossa produtividade, nossos valores de y predito. Eu consigo lançar tudo isso num gráfico de dispersão. Então eu tenho aqui, ó, os meus pontinhos azuis como sendo nossos valores preditos, né? O que que seria isso? Quando eu tive aqui o meu indivíduo, né, com minha altura de 0,99, que foi esse primeiro indivíduo aqui, ele teve uma altura de próximo aqui a 9,2, né? Se nós formos olhar o nosso último indivíduo aqui, que foi esse que apresentou a maior altura, que foi esse valorzinho aqui, a 1,65, nós conseguimos ver, né, que a produtividade dele, se a gente arrastar para cá, né, foi de 18,1. Então, cada pontinho azul, né, a dispersão que nós temos desses nossos 10 indivíduos em função de seus valores de x e de seus valores de y. Nesses pontinhos vermelhos, né, esses sinaizinhos de mais vermelhos, corresponde aos nossos valores preditos pelo esse nosso modelo de regressão. De forma que nós temos aqui, né, esses 10 sinaizinhos de mais. Se nós unirmos esses sinaizinhos de mais, né, com uma linha, nós vamos ter aqui o nosso curva de regressão, né? Então, aqui a nossa curva de regressão, ela nos permite encontrar, então, o nosso peso de cadódios em função de qualquer altura de plantas que nós encontrarmos dentro desse espaço paramétrico. Isso, pessoal, traz para a gente interpretações muito importantes, né? Até mesmo para esses nossos quocientes que a gente acabou de estimar. Veja só, nós falamos que o intercepto ele corresponde ao nosso valor de y quando o nosso valor de x for igual a zero. Ou seja, se a nossa altura da nossa planta for igual a zero, nosso peso do cadógio deveria ser igual a menos 13,71, arredondando, né? Aí vocês podem me falar, Alcinei, mas isso não faz sentido nenhum, né? Não tem como a gente ter um peso negativo, né? Realmente não tem mesmo. Esse valor aqui a gente teve ele, né? Porque o nosso espaço paramétrico, né? Ou seja, o nosso espaço aqui de predição vai do nosso menor valor observado, que foi 0,99, até o nosso maior valor observado aqui, que foi de 1,65. Então, para qualquer planta que tenha uma altura entre esses valores, a gente vai conseguir estimar o peso do cladódio com uma eficiência muito boa. Mas se nós tivermos plantas, né, com alturas bem menor do que esse nosso limite inferior ou maior que o nosso limite superior, a gente vai estourar a nossa curva de regressão. Isso vai fazer com que o valor predito, né, por esse nosso modelo de regressão, ele não corresponda à nossa realidade, né? Então, por isso que a gente encontrou aqui o valor de produtividade negativo, caso nosso altura de plantas fosse igual a zero, né? Ou seja, a nossa linha aqui de regressão, ela cortaria o nosso eixo y em um valor inferior a zero. Nosso quociente angular da reta, ele indica para a gente qual é o incremento que a gente tem na nossa variável y em função das variações da nossa variável x, né? Aqui nós achamos o valor de 21,22, arredondando. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que se eu aumentar 1 metro aqui na nossa planta, né? A cada 1 metro que aumenta na nossa planta, nós vamos ter um aumento aqui de 21 quilos de cladódios. Se nós dividirmos isso daqui para centímetros, né? Nós poderíamos falar que
Para o aumento de 1 centímetro na nossa planta, a gente vai ter um aumento, né, de 21 dividido por 100, de 0,21 quilos, né? Ou seja, de 210 gramas para cada centímetro a mais que nós tivermos na nossa planta, né? Então, o B, que é o nosso coeficiente angular, ele indica então para a gente esse incremento, a taxa de incremento que a gente tem à medida que a gente aumenta uma unidade na nossa variável x. Ou então uma taxa de decréscimo, né? Caso nós tivéssemos aqui uma linha apontando aqui em sentido descendente, né? Continuando aqui, vamos obter nossa análise de variância para nossa regressão. Para isso, a gente vai aproveitar essa tabelinha que nós já construímos, né? Veja só. Vamos obter primeiro os nossos graus de liberdade. Na nossa regressão, a gente está considerando apenas dois coeficientes, o coeficiente A e o coeficiente B, né? O intercepto e o coeficiente angular da reta. Se eu tenho dois coeficientes, na nossa regressão, eu vou colocar aqui um grau de liberdade. Para o total, nós vamos considerar o nosso número de observações que a gente tem, menos 1, né? Se nós temos 10 observações, nosso número de graus de liberdade vai ser igual a 9. O resíduo a gente consegue obter por diferença. 9 menos 1 vai dar igual a 8. Né? Então, a gente tem 8 graus de liberdade no resíduo. Para a gente chegar na nossa soma de quadrados, é muito fácil também. Vamos começar aqui pela soma de quadrados total, né? Que a gente já sabe como é que faz isso. A soma de quadrados total basta nós considerarmos cada um dos nossos valores da nossa variável resposta. Então, vai ser 20,8 ao quadrado mais 18,0 ao quadrado até chegar no último valor, que foi 9,2 ao quadrado. Cada valorzinho desse vem de uma única observação, né? Então, essa primeira parte a gente vai dividir por 1, menos a nossa correção. A correção é o nosso valor total, que é 139,8 ao quadrado, sendo que esse total ele vem de 10 observações. Então, vamos dividir essa segunda parte aqui por 10. Fazendo isso, nós conseguimos chegar, então, à nossa soma de quadrados total. Nossa soma de quadrados da nossa regressão é muito parecido, só que, ao invés de nós considerarmos os valores observados, né, o nosso valor de y ou i, nós vamos considerar os nossos valores preditos, né, ou seja, esse y pred. Então, nós vamos considerar aqui 17,9 ao quadrado, né, mais 16,21 ao quadrado, até a gente chegar aqui no nosso último valor predito, que foi de 7,30, né? Arredondando, elevado ao quadrado, menos a nossa correção, que é o nosso valor total, né? Arredondando aqui, seria 139,8 ao quadrado, dividido por 10. Fazendo isso, nós chegamos aqui ao nosso valor, né? De 195,57. O resíduo a gente consegue obter por diferença. Basta nós pegarmos, então, nossa soma de quadrados total e subtrair ela da nossa soma de quadrados de regressão. A gente vai achar o valor de 42,48. Para a gente obter nosso quadrado médio, a gente vai pegar cada soma de quadrado e dividir pelo seu respectivo grau de liberdade. Para a gente obter o nosso valor de F calculado, nós vamos pegar o nosso quadrado médio da regressão e dividir pelo quadrado médio do resíduo, né? A gente vai achar aqui 36,83. E o nosso valor de F tabelado, a gente vai lá na tabela do teste F, considerando o nível de significância de 5%, vamos procurar o valor 1 na coluna e 8 na linha. A gente vai achar 5,32. Então, nós temos aqui, né, nossos quadrados médios, nosso valor de F calculado e F tabelado, considerando nossas fontes de variação. Vocês podem ver que eu coloquei aqui, ó, regressão, e entre parênteses eu coloquei EL, né, de efeito linear. Quando a gente tem um modelo de regressão polinomial de primeiro grau, nossa fonte de variação regressão corresponde, né, à nossa fonte de variação, que seria o efeito linear. Nós vamos ver em um exemplo mais para frente, quando a gente for trabalhar com regressão quadrática, que a nossa regressão seria o somatório, né, do efeito linear e do efeito quadrático, né? Então, isso daí a gente vai ver um pouquinho mais para frente. Mas aqui, a princípio, né, só a gente saber que a regressão, nesse caso aqui, é a mesma coisa de efeito linear. Mais para frente vai ficar bem mais claro isso.
Então, nós temos aqui a nossa análise de variância, a gente já consegue fazer o nosso teste de hipóteses. Nossa hipótese nula seria: a nossa regressão não é significativa. Em outras palavras, né, nossa hipótese nula está falando para a gente que a variação dos nossos valores preditos pelo modelo ajustado deve-se ao acaso, e não, né, a eficiência do nosso modelo ou a presença de associação entre x e y. Nossa hipótese alternativa seria: a regressão é significativa. Em outras palavras, né, a variação que a gente tem entre os nossos valores que nós fizemos a predição, né, não se deve ao acaso. Como o nosso valor de f calculado foi maior que o nosso f tabelado, a gente rejeita H0. Logo, a gente pode afirmar que a variação dos nossos valores preditos pelo nosso modelo ajustado não se deve ao acaso. Em outras palavras, né, a gente pode afirmar que o nosso modelo ajustado, ele consegue explicar as variações da nossa variável resposta em função da nossa variável independente. Ou seja, isso daqui de certa forma mostra que o nosso modelo, ele teve uma eficiência, né, em predizer y por meio de x. Continuando aqui, pessoal, a gente consegue também fazer o nosso teste de hipótese para nossos coeficientes de regressão. Vamos fazer primeiro nosso teste de hipótese para o intercepto, né, com o nosso coeficiente angular da reta. Quando a gente faz esse teste de hipótese, a gente quer saber se o nosso intercepto ele é significativo ou não. Na nossa hipótese nula seria, então, o intercepto não é significativo, que é a mesma coisa de afirmar que o nosso intercepto ele é igual a zero estatisticamente. Hipótese alternativa, o intercepto é significativo, ou seja, nosso A ele é diferente de zero, né? Então, para a gente encontrar aqui, né? Então, para a gente realizar o nosso teste de hipótese, a primeira coisa que a gente precisa fazer é achar a variância associada ao nosso intercepto. Para isso, a gente utiliza essa formulazinha que a gente tem aqui, né? Nós vamos só substituir esses valores, então, para esses valores que a gente já obteve aqui na nossa tabela. Então, eu vou fazer. Nossa variância de A é igual a 1 dividido por n, que é 10, mais. Aqui é a média de x elevado ao quadrado, pessoal. Para me obter a média de x, eu vou pegar o total de x dividido por 10. Eu vou pegar essa média e vou elevar ela ao quadrado. E nós vamos dividir isso pelo somatório de x e ao quadrado, que é 17,46, menos 13,05, que é o somatório de x e. Né, elevado ao quadrado, dividido por n, que é igual a 10. Isso daqui que multiplica o nosso quadrado médio do resíduo, que a gente achou lá na análise de variância, que é igual a 5,3102. Fazendo essa continha aqui, nós conseguimos chegar na nossa variância associada ao nosso intercepto. Agora a gente consegue com muita facilidade fazer esse teste de hipóteses, né? Nós vamos obter aqui nosso valor de t calculado fazendo o nosso intercepto dividido pela raiz quadrada dessa nossa variância. Isso então seria menos 13,7090, né? Esse daqui é o nosso intercepto dividido pela raiz quadrada desse valor, né? A gente acha o valor aqui de menos 2,9976. Então a gente quer saber se esse valor aqui é significativo ou não, né? Para a gente saber isso, a gente vai lá na tabelinha do teste T. Então tem aqui a tabela do teste T. Esse teste que a gente está fazendo é um teste bilateral, né? Isso porque nossa hipótese alternativa, a gente quer saber se o nosso A ele é diferente de zero, né? Então isso é bilateral. Se a gente quisesse saber se o nosso A ele é igual ou maior que zero, seria um teste unicaudal, unilateral, né? Mas como a minha hipótese alternativa aqui eu quero saber se A é igual ou diferente de zero, nós vamos vir aqui na nossa tabela do teste T e vamos procurar 0,05, que é o nosso nível de significância, onde está escrito aqui bicaudal, né? Ou seja, numa tabela de distribuição T bicaudal. E vamos procurar aqui 8, que é o nosso número de liberdade do resíduo. Então, nosso valor tabelado é de 2,3. Para a gente comparar o nosso valor de t calculado com o nosso valor de t tabelado, por ser um teste bilateral, a gente deve fazer essa comparação em módulo, né? Ou seja, nós vamos desconsiderar que esse valor aqui ele é negativo. Então, qual que seria a nossa conclusão?
Como o nosso valor de t calculado em módulo ele é maior que o nosso valor de t tabelado, a gente pode rejeitar h0 e admitir então que o nosso intercepto ele é significativo. Isso quer dizer que aquele valor que a gente obteve para o nosso intercepto ele foi diferente de zero estatisticamente. Da mesma forma, né, a gente consegue vir aqui e fazer um teste de hipótese para o nosso coeficiente angular. Do ponto de vista prático, né, essa significância aqui ela é bem relevante, né, essa informação ela é bem relevante. Veja só, hipótese nula, o coeficiente angular não é significativo, é a mesma coisa a gente falar que o nosso b é igual a zero. Hipótese alternativa, nosso coeficiente angular ele é significativo, ou seja, nosso coeficiente angular ele é diferente de zero. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é obter a nossa variância associada ao coeficiente angular da reta, né, que é o b, por meio dessa expressão, né? Substituindo isso daqui para os valores daquela tabelinha, né? Somatório de x ao quadrado é esse valor, né? Somatório de x, a gente já viu que é esse valorzinho aqui. Substituindo tudo isso, a gente chega no valor de 12,2228. Esse valor aqui é a nossa variância de b. Para a gente obter o valor de t calculado, nós vamos pegar o nosso valor de b e vai dividir ele pela raiz quadrada da variância de b. Fazendo isso, né, nós conseguimos chegar, então, ao nosso valor de t calculado. Da mesma forma, nós vamos comparar esse valor de t tabelado, de t calculado, com o nosso valor de t tabelado em módulo, né? Vocês podem observar que o nosso valor de t tabelado ele não muda, né? Porque a gente está considerando o mesmo nível de significância, que é 5%, e lá na análise de variância, a gente continua tendo 8 graus de liberdade no resíduo. Então, a gente consegue achar aqui o valor de 2,306. Então, como o nosso valor de t calculado em módulo ele é maior que esse nosso valor de t tabelado, a gente rejeita h0. A gente pode admitir, então, que o nosso coeficiente angular ele é significativo. Essa informação ela é muito importante para a gente do ponto de vista prático, porque ela diz para a gente que, estatisticamente, a gente pode afirmar que variações na nossa variável explicativa traz variações significativas na nossa variável resposta. Aqui nesse exemplo, né, eu posso afirmar então que do ponto de vista estatístico, a nossa produtividade de plantas de palma forrageira ela é influenciada pela altura da planta, né? Continuando aqui. Algo que é muito importante também, né, para a gente verificar se há ou não associação entre x e y, além do nosso coeficiente angular da reta, né, que a gente discutiu aqui no slide anterior, é o coeficiente de correlação. Nós vamos falar aqui sobre o coeficiente de correlação de Pearson, né? O coeficiente de correlação de Pearson a gente consegue obter aqui por meio desse estimador. Isso daqui, pessoal, a mesma coisa a gente fazer a covariância de x e y dividido pela raiz quadrada da variância de x que multiplica a variância de y, né? A gente consegue chegar aqui na nossa correlação facilmente substituindo os valores que a gente tem aqui pelos nossos valores daquela nossa tabelinha, né? Então, veja só, somatório de x, y e eu vou colocar aqui o meu valor, né, que é 191,65. Somatório de y e i, a gente substitui. Somatório de x e i, a gente substitui. E substituindo cada um desses termos, né, pelos valores que a gente conseguiu obter nessa nossa tabela auxiliar, nós conseguimos estimar a nossa correlação, que nesse caso aqui foi de 0,9064. A correlação, pessoal, é uma medida de associação linear que a gente tem entre duas características, né? A correlação ela tem uma vantagem em relação ao coeficiente angular que a gente viu no slide anterior. O coeficiente angular ele é muito influenciado pela escala que a gente tem, tanto da nossa variável resposta como da nossa variável explicativa. Já o nosso coeficiente de correlação ele é adimensional, né? Ele não tem uma escala. O nosso valor da nossa correlação ele sempre vai variar entre menos 1 e mais 1. Só para a gente entender melhor o que é a nossa correlação, né? A correlação então, é uma medida de associação linear. Se nós tivermos, por exemplo, uma situação como essa daqui, né, algo parecido com o que a gente está vendo no nosso exemplo, em que à medida que a gente aumenta x, a gente tem um aumento de y, nós vamos ter uma correlação aqui positiva, uma correlação bem próxima de 1.
Quanto mais próximo esses pontos estiver de uma reta, maior vai ser a nossa estimativa de correlação, ou seja, mais próximo de 1 ela vai ser. Por outro lado, né, à medida que a gente aumentar o valor de x, o nosso valor de y diminuir, a nossa correlação ela vai ser negativa. Quanto mais próximo esses pontos observados aqui tiver de uma reta, mais próximo de menos 1 nós vamos estar. Por outro lado, se nós não tivermos, né, uma associação entre x e y, nós vamos ter uma correlação aqui próxima de zero. Então, a nossa correlação indica, né, o quanto é proporcional, né, o quanto que a nossa variável x e a nossa variável y elas são associadas, né? Nesse caso aqui, se a nossa correlação ela é positiva, quer dizer que x e y são proporcionais. Se a nossa correlação ela é negativa, quer dizer que x e y são inversamente proporcionais. Se a nossa correlação é nula, quer dizer que não tem nenhuma associação entre x e y de natureza linear, né? É muito importante, pessoal, sempre quando a gente for fazer um estudo de correlação, a gente sempre lembrar dessa possibilidade aqui, ó. Vamos imaginar, por exemplo, que a gente está estudando doses de potássio, aqui a gente tem produtividade. O que é que acontece? À medida que a gente aumentando as nossas doses de potássio, a gente vai ter um aumento de produtividade. Até um determinado ponto, onde começa a haver toxidez, a produtividade tende a diminuir, né? Num caso como esse, a gente tem um comportamento quadrático. Se a gente for estimar a nossa correlação aqui, a gente vai achar também uma correlação próxima de zero. Então, eu não posso falar que x e y eles não são associados quando a nossa correlação ela é baixa, quando a nossa correlação é nula. A informação que a gente tem, né, é que não existe uma associação de natureza linear entre x e y, mas essa associação ela pode ter alguma outra natureza que não seja linear. Então, nesse caso aqui do nosso exemplo, a gente tem uma correlação de 0,9, isso daqui é uma correlação, né, que pode ser considerada alta. Indica que a nossa produtividade e a altura de plantas elas são diretamente proporcionais. Outro coeficiente bem importante nesses estudos é o coeficiente de determinação, que a gente pode chamar aqui de R2, né, ou R ao quadrado. Nosso coeficiente de determinação a gente consegue obter ele facilmente aqui a partir da nossa análise de variância. Basta nós pegarmos nossa soma de quadrados da regressão e dividir pela nossa soma de quadrados total. Fazendo essa divisão aqui, a gente vai ver quantos por cento, né, ou seja, ou melhor, o quanto da nossa variação total ela é explicada por meio da nossa regressão, né? Fazendo isso, a gente conseguiu chegar aqui no valor de 0,8215. A nosso coeficiente de determinação, ele pode variar de 0 até 1. Se eu multiplicar isso por 100, né, ele vai variar então de 0 até 100%. Quanto mais próximo de 100%, ou mais próximo de 1, né, melhor é a qualidade do nosso ajuste. Ou seja, mais o nosso modelo de regressão conseguiu explicar, né, a associação existente entre x e y. Eu poderia vir aqui afirmar que 82,15% da minha variação da minha produtividade, ela foi explicada pela variação que a gente teve aí, né, das nossas alturas, considerando o nosso modelo de regressão polinomial de primeiro grau. Nós vimos essa forma aqui de estimar o nosso coeficiente de determinação, mas existe outra forma também, né? Olha só. Meu R ao quadrado é a mesma coisa, eu pego meu coeficiente de correlação, que a gente obteve lá no slide anterior, e elevo ele ao quadrado, né? Então, se eu pegar 0,9064 e elevo ele ao quadrado, a gente vai achar que o valor de 0,8216. Olha só, esses valores aqui, pessoal, eles têm que ser o mesmo valor, então um valor muito próximo, né? Aqui deu uma diferençazinha pequena por questão de arredondamento, mesmo considerando quatro casas decimais. Então, sempre quando você estiver fazendo uma prova, né, estiver fazendo aí análise de um experimento, considere o maior número de casas após a vírgula possível para esses valores serem coincidentes ou pelo menos muito próximos. É muito fácil a gente chegar nesses valores de A, de B.
e de correlação de coeficiente de determinação utilizando a calculadora científica. Vamos aprender como é que faz isso? Então, pessoal, para a gente conseguir enxergar os nossos coeficientes aqui de regressão utilizando a calculadora, nós vamos ligar a calculadora, vamos vir aqui em Mode 3, né? Vamos apertar o número 3 para a gente acessar aqui a nossa regressão. Eu quero uma regressão linear, né? Então, vou colocar aqui o 1. Quando a gente faz isso, nós vamos conseguir armazenar aqui na nossa calculadora os valores de x e de y. Então, nós vamos em cada um dos nossos valores. Vou colocar aqui, ó, 1,49. Vou colocar aqui essa vírgula que a gente tem grandona aqui. Vou colocar o valor correspondente de y, que foi de 20,8. E vou apertar aqui a memoriza. Depois de fazer isso, nós vamos colocar a segunda observação, 1,41. Vou colocar essa vírgula grandona e depois nós vamos colocar aqui, ó, 18,0, né? Vou memorizar. Depois nós vamos vir aqui e vamos colocar a nossa terceira observação, 1,65, a vírgula grande, e vamos lá no 18,1, memoriza. E assim, pessoal, a gente vai fazer para todas as nossas observações, né? Até a gente chegar na nossa décima observação. Então, pessoal, aqui eu já consegui memorizar todos os 10 valores, né? Se apertar aqui a setinha para baixo, a gente consegue ver cada um dos nossos valores tabulados. Caso houvesse algum valor errado, a gente conseguiria corrigir aqui com grande facilidade, né? Então, o que é que nós vamos fazer? Para a gente conseguir chegar na nosso valorzinhos, né, dos nossos coeficientes de regressão, basta eu clicar aqui, ó, Shift, vou vir aqui, né, no número 2, aperto a setinha para o lado, e nós temos aqui, ó, valores de A, então basta eu clicar o número 1, igual, nosso coeficiente, nosso intercepto, como a gente viu, foi igual a 13,7090, né? Se eu vier aqui e colocar o número 2, nós vamos achar o valor de 21,2176, que foi o valor que a gente encontrou como sendo nosso coeficiente angular da reta. E se nós viermos aqui e colocar o número 3, nós vamos achar o coeficiente de correlação, né? 0,9064. Se eu pegar esse valor e elevar ele ao quadrado, vai ser igual ao nosso coeficiente de determinação, que é 0,82,16, né? Arredondando. Então é muito legal, né, você sempre utilizar a calculadora aí para conferir se o cálculo de vocês estão corretos. E agora, pessoal, vamos aprender como que a gente consegue fazer essa análise no software R, né? Então nós temos aqui um arquivo TXT que eu coloquei aí na descrição do vídeo, né? Coloquei o link aí para vocês conseguirem baixar esse arquivo TXT. Aqui nós temos a nossa altura e a produtividade. Observe que eu coloquei aqui ponto como separador de casas decimais. Isso daqui é para não dar um erro na hora que a gente importa esses valores dentro do R. E se fosse para eu colocar, por exemplo, a altura de planta, se eu fosse fazer isso, né, eu teria que colocar um underline para juntar a altura de plantas, né? Que se eu colocar um espaço, dá um erro. Ou então eu coloco a altura de plantas entre aspas duplas, né? Que aí o R vai conseguir importar esse conjunto de dados sem dar um errinho aqui, beleza? Então a primeira coisa que eu vou fazer é copiar um endereço, né, dessa pasta onde vocês irão salvar, né, esse arquivo chamado dados. Então vou vir aqui no R, vou apagar a memória do R primeiro, remove, abre parênteses, list, igual a ls, abre fecha parênteses. Quando eu faço isso, a gente apaga a memória do R. Para limpar o console, a gente aperta Ctrl L, apagou aqui o console. Depois de limpar o console, nós vamos indicar a pasta de trabalho. Então, eu vou escrever 7wd, abre parênteses, abre aspas, e vou colar aqui o nosso endereço, né? Para não dar um erro, vou pegar todas essas nossas barrinhas e vou mudar elas de direção, né? Então, basta eu vir aqui na lupa, coloco a barra virada para a esquerda, substituir por barras viradas para a direita. Vou vir aqui em todos. Aí, ao fazer isso, ele vira todas as barras de direção. Vou dar aqui um Ctrl Enter. Na hora que eu faço isso, o R já reconhece essa pasta como sendo nossa pasta de trabalho. Então, agora nós vamos criar nosso arquivo de dados, read.table vai ser igual, né? Abre parênteses, abre aspas, aperto Tab. Já apareceu aqui, ó, dados.txt, né? Vou colocar aqui depois da aspa uma vírgula, cabeçalho, igual a verdadeiro. Isso daqui vai indicar para o R, né, que a nossa primeira linha é o nosso conjunto de dados, né? Ou melhor, que a nossa primeira linha é o nosso cabeçalho. Então nós temos aqui a nossa altura,
e a nossa produtividade, né? Que é aqueles valores aí que nós consideramos no nosso exemplo. Eu vou vir aqui, pessoal, e nós vamos então criar um modelo. Vou chamar aqui de modelo, que vai ser igual a LM. Esse LM, ele vem do inglês de quadrados mínimos, né? Nós conseguimos ver lá atrás que quando a gente tem um modelo linear, a gente consegue estimar os nossos coeficientes utilizando metros quadrados mínimos, né? Então, que eu estou utilizando o LM. Se nós fôssemos utilizar um modelo não linear, então a gente teria essa função aqui, ela não ia dar certo, né? A gente teria que utilizar a função NLS. Mas vamos lá, LM. Nós temos aqui, ó, nossa variável resposta, que seria o nosso y, que é a produtividade. Então, vou escrever aqui a PROD. Vou colocar um TIL, e vou colocar aqui a LT, né, que seria a nossa altura. E vou colocar aqui, ó, data igual desão, né? Nosso conjunto de dados já dentro desse objeto chamado desão. Na hora que eu dou um Ctrl Enter, vocês podem ver que apareceu um objeto aqui chamado modelo, né? Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos colocar aqui para aparecer inicialmente a análise de variância desse nosso modelo. Então, aqui a nova de modelo, Ctrl Enter, apareceu aqui a nossa análise de variância. Se vocês forem comparar esses valores aqui com o que a gente achou, né, na nossa aula, vocês vão ver que são os mesmos valores. Na verdade, são valores bem próximos aqui por questão de arredondamento, né? Então, aqui a 5, 31 arredondando, né? 5,31 arredondando. 36,83, 36,84, né? Então, deu uma diferençazinha por questão de arredondamento. Para a gente conseguir achar os valores de A, de B, do quociente de determinação, né? Basta a gente vir aqui e fazer summary de modelo. Vou dar um Ctrl Enter. Na hora que a gente faz isso, já vai aparecer aqui para a gente nosso valor de A, que é o nosso intercepto, e nosso coeficiente angular da reta, né? São os mesmos valores que nós encontramos. Se nós pegarmos esse valor aqui, que seria nosso erro padrão, né? 4,62, e elevar ao quadrado, né? A gente vai achar a variância associada a A. Quando nós fizemos isso, nós achamos aqui 20,91, né? Mais uma vez, por questão de arredondamento, é um pouquinho diferente. Se eu pegar aqui esse valor, Ctrl-C, Ctrl-V, e elevar ao quadrado, nós vamos achar aqui 12,22, né? Que é um valor aqui próximo do que a gente achou aqui para nossa variância de B. Então, pessoal, por isso que é bem importante a gente considerar o máximo possível de casos após a vírgula quando a gente está trabalhando com regressão, né? Para esses valores sempre bater certinho com os valores corretos. Aqui a gente tem o valor de t tabelado, o valor de t calculado, que são aqueles que a gente achou, e aqui a nossa significância, né? Então a gente consegue ver que, de acordo com o nosso p-valor, a gente já explicou o que é p-valor em aulas anteriores, né? Já explicou o que é análise de variâncias em aulas anteriores. Se vocês têm dúvida, procure esses vídeos anteriores aí. Mas olhando pelo p-valor, a gente consegue ver que a significância do nosso intercepto é um nível de 5% de significância, né? E aqui, para o coeficiente angular da reta, né, a gente pode afirmar também que a significância, mesmo se a gente considerasse um nível de 1% de significância. Aqui nós temos o nosso coeficiente de determinação, né? Então a gente consegue ver que o nosso R2 foi de 82,16. Só conferindo aqui, nos nossos dados da nossa aula, nós achamos o valor de 82,15, né? Aí a diferença também é por conta de arredondamento. Beleza, pessoal? E para finalizar, vamos aprender como que a gente consegue fazer um gráfico aqui no Excel. Então é muito fácil, a gente digita aqui os nossos valores de altura e de produtividade. Depois basta selecionar esses valores, vir aqui em inserir, gráfico de dispersão, e já apareceu aqui os nossos pontos de dispersão, né? A gente dá uma formatada, né? Eu gosto de tirar essas linhas centrais, colocar um título nos nossos eixos, isso é muito importante, né? Vou colocar aqui então a altura da planta. Coloco unidades de medidas, que é metros. Vou colocar aqui no nosso eixo Y, chamado produtividade.
por produção, né? Vou colocar aqui quilos por planta ou apenas quilos. Vou apagar aqui essa legenda, não tem necessidade dela, né? A gente só tem uma série. Vou clicar aqui em cima dos meus botõezinhos, vou vir com o botão direito e vou aqui, ó, adicionar linha de tendência. O que a gente quer, né? É traçar um modelo linear, então vou deixar aqui linear, exibir equações no gráfico, exibir R2, fechar. Beleza, nós conseguimos obter aqui os mesmos quocientes que nós encontramos, né? Fazendo à mão, ou pela calculadora científica, ou pelo R, né? Mas por que que é importante a gente fazer essas análises nos outros programinhas? Para a gente trazer uma informação muito importante, que é a significância. A gente viu que o nosso intercepto, né, ele foi significativo ao nível de 1% de significância, e que o nosso intercepto foi significativo ao nível de 1% de significância, né? Então a gente coloca os asteriscos aqui e a nossa análise ela fica então condizente com o que nós encontramos lá na análise estatística. Eu sempre gosto muito, pessoal, de fazer análise no software R, análise estatística, e fazer os gráficos aqui no Excel, né? Porque os gráficos aqui é bem fácil de fazer, a gente consegue formatar eles, né? Para ficar com a aparência que a gente quer, e depois é muito mais fácil para a gente editar ele colocando tamanho de letras. Cores de acordo com o que os editores aí das nossas revistas, né, as revistas nas quais nós vamos submeter nossos artigos solicitam, né? Então é bem mais fácil a gente trabalhar aqui no Excel para fazer gráficos. Então, pessoal, nessa aula de hoje a gente aprendeu coisas muito legais, né? Nós conseguimos aprender como que é possível fazer uma análise de regressão à mão, né? Como que a gente consegue obter os estimadores do nosso coeficiente de regressão, testar a significância do nosso quociente de regressão, a gente aprendeu como que a gente consegue obter todas as estimativas aí utilizando a calculadora científica, né, de forma muito fácil, e aprendemos também como que é possível a gente fazer essa análise no software R. Em breve a gente vai ter uma aula, né, mostrando como que seguia isso, caso nós utilizássemos uma regressão quadrática, né? E mais para frente, como que fica as análises aí quando a gente tem delineamento estatístico. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, compartilhe esse vídeo aí com os colegas de vocês para ajudar nosso canal a crescer. E até a próxima aula.